Tá na minha cabeça. Olha bem, essa rede. Mano, isso é um cu O de... que houve, mano? Ah, tá. Põe lá perto do trem bala lá. E o balão? Ô, Olha bem, ó, Roberto. Tá E o bêbado. balão, mano? o quê? Tá bêbada? O teu cabelo dança minha cruz. Essa caneta é minha, é minha. Olha, tinha Parabéns, Tássia. Olha a cabeleira do bebê. Demo. Onde é que eu botei o desliga? Tá bem, Olha, é só começar a jogar videogame e ela deita na cama. Desliga na hora. A fonte de energia é a mesma do videogame, ela desliga. Ô, vai, vamos jogar um videogame agora? Vamos jogar videogame. Eu sou parceiro. Não. Vamos A dormir. Letícia tá na casa do padrão. Não, mãe, Vamos dormir.